Esse daqui é um dos pandas mais fofos do mundo. Apesar de ter o nome popular de panda vermelho, mas ele não é um panda. Também é conhecido como raposa de fogo e não é uma raposa e também não pega fogo. Também é conhecido como gato vermelho e essa porra também não é um gato, então o que que ele é? Acreditava-se que os pandas vermelhos eram pandas, assim como os pandas gigantes que tem na China. Depois mudaram tudo e transformaram ele num guaxinim. Aí depois viram que não era isso também. Aí depois de muita confusão, criaram uma família própria pro panda vermelho, que só tem ele como um indivíduo, que é a família Ailuride. Assim como os pandas gigantes, esses caras também gostam de escalar, eles são arborícolas, só que a diferença é que ele sabe se pendurar sem cair, né? Sua alimentação é baseada a mais de 90% em bambu, mas ele também pode se alimentar de outras coisas, inclusive de pequenos invertebrados. Eles podem chegar a 60 centímetros de comprimento, sem contar com a cauda, e podem passar até de 4 quilos, chegando a 6 no caso dos machos. Infelizmente, por conta da ocupação humana e da destruição do habitat do panda vermelho, esses caras estão em grave risco de extinção. E por incrível que pareça, tem filha da puta que consegue caçar panda vermelho, então isso também é um dos motivos pelo qual ele tá em grave risco de extinção. Eu não sei quem tem a cara de pau e a filha da putagem de olhar pra um bicho desse e caçar, porque na minha